Quer uma solução para seus dias de calor? Esse ventilador de mesa mundial é perfeito. Possui 6 pás e 3 velocidades diferentes. E para uma maior cobertura de espaços, sua oscilação de 180 graus proporciona um fluxo constante de ar que permite um resfriamento mais eficiente dos ambientes. Por conta do seu tamanho, é bem fácil de mudar de ambiente, levando para o quarto, sala, cozinha, onde preferir. Clica no link e aproveite!